São 8 horas e 48 minutos. Bom dia para você e bom dia a todos que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Hoje é 3 de dezembro de 2023. Eu estou aqui dentro do complexo da Nova Rodoviária de Salvador e hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você, escrito, e você, colaborador, os detalhes da Nova Rodoviária de Salvador, que está com suas obras paralisadas há 90 dias. A notícia do dia: a previsão para a entrega da Nova Rodoviária de Salvador é junho de 2024. A Nova Rodoviária de Salvador em Águas Claras deve ser entregue até junho de 2024, previsão da Sinarte em ofício enviado à AGEBA, caso não seja liberado os 15 milhões restantes para conclusão das obras. E hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para vocês, e você, colaborador, como está hoje as obras da Nova Rodoviária de Salvador. E aí, galera, vamos lá, nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1.
Esta é a situação em detalhe das obras paralisadas da nova rodoviária de Salvador há 90 dias, aguardando a liberação pelo Desem Bahia de 15 milhões de reais para a conclusão das obras. Continue conosco e continue assistindo, viu? Vamos ao resumo da semana. O Metrolinha 1 mostrou para você a inauguração da loja da gigante Leroy Merlin. O Metrolinha 1 esteve presente, fez uma live ao vivo diretamente da loja Leroy Merlin e mostrou para você os detalhes da inauguração dessa gigante que chegou aqui em Salvador, na Bahia. Muita gente na loja no dia da inauguração, dia 1º de dezembro de 2023, e os inscritos participaram desta live, onde nós mostramos ao vivo para cada um de vocês a entrega da gigante Leroy Merlin aqui na cidade de Salvador. Mostramos para você, inscrito e você colaborador, o início das obras do viaduto direcional sentido a Acesso Norte. Esse viaduto já teve início suas obras, saindo do Shopping da Bahia até a Estação Detran. Mostramos também o início das obras do sistema viário e drenagem da pista de acesso ao Shopping Cajazeiras, em Fazenda Grande 2. E por último, mostramos para você, inscrito e você colaborador, o andamento das obras da estação Pedrinhas e do elevado Pedrinhas no Rio Vermelho, do trecho 2 do BRT. Chegamos ao final do nosso vídeo. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Mostramos para você, inscrito e você colaborador, os detalhes das obras que estão paralisadas há 90 dias da nova rodoviária de Salvador. E falamos sobre o resumo da semana das obras que estão em andamento. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like e compartilhe os nossos vídeos. Ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, um abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E lembrando a todos os inscritos e a todos os colaboradores que quarta-feira da semana que vem teremos uma live ao vivo direto da nova rodoviária de Salvador. Desde já, eu já convido a todos, no dia 6 de dezembro, quarta-feira, live ao vivo direto da nova rodoviária de Salvador. Um abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.